Olá, meus amores! Espero que vocês estejam bem, espero que vocês estejam curtindo o conteúdo do canal. Falando em curtir, aproveita e curte, se inscreve, comenta. Lembrando que as indicações de vocês são sempre tops, muito bem-vindas. Só não vou reagir caso tenha problemas com direitos autorais ou se caso o vídeo tiver sido excluído. Belezinha? Hoje vamos aí de Rodrigozinho. Eu acho muito bacana é o nome do canal, né? Que é Rodrigozinho. Rodrigozinho. Tá bom, parei. É, vai ser aí o. Eu não sei que anime é esse. Shinji Ikari. Não sei se é o nome do personagem. Me tirem daqui. Tá, eu acho que é isso que vocês estão pensando agora. Mas vamos ver qual vai ser o babado do react de hoje, né? Nunca ouvi falar, né? Vamos ver aí qual é a situação. E pela primeira vez, o Pokimoto me disse que não conhece, gente. Olha que ele conhece muitos animes. Indicação de vocês, né, gente? Lutas e robôs gigantes. Quem não quer o meu lugar? Quando olho pra esses anjos, dá vontade de atirar. Me tirem daqui, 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 daqui. Detesto sangue, sangue. Me tirem daqui. A vista da cidade é tão linda, mas detesto sangue. A vista da cidade é tão linda, mas só vista daqui. Eu sei, sei. Mudei de cidade como quem mudar de nome. Quis tranquilidade, mas só me ignore. Era digital mecanizando jogos. Vindo de um pai que some. Abandonado nesse mar que somos. Criados do segundo impacto e medo das bombas. Agora temos anjos, cabalas, demônios, reinos. Eu não entendo, mas tô sofrendo. Tentado lutar, conseguido viver. Pai, olha pra mim, dessa vez eu vencer. Mesmo que entregue meu corpo ao campo, com medo de correr de novo, ando. Nem consciência ao meu lado, explicamos porque meu robô se parece um humano. Mais do que a vitória na guerra, cada monstro destruído, tão baixas. Em cenário que anjos não são feras, mas eles que matam a nossa raça. Anjo, cidade, robô é desgraça. Defina meu mundo, disfarça meu trauma. Vejo pouco, pódio e tanta conversa. Sangue na minha roupa não é meu, me interessa. Cada sangue derramado interessa. Não vê que eu sofro, mas não tenho pressa. Não vê que eu sofro, mas eu tenho pressa. Eu grito socorro, então me tirem daqui. Lutas e robôs gigantes. Quem não quer o meu lugar? Quando olho pra esses anjos, dá vontade de carregando todo sentimento, disparando tolo eu por dentro. Mágoa, água leva minha pele. Já não sinto que eu existo mesmo. Tenho toda a Bíblia na minha mira. Adão, Eva e meu sofrimento. A maçã era uma ogiva. Mortos pelo teu conhecimento. Eu amei um anjo e todos que supriram a minha carência. Eu fui um péssimo amigo, depravado, não olhei pras consequências. O peso da culpa me leva. Quero fugir dessa guerra. Não vê que somos só crianças. Me tirem daqui. Detesto sangue. Me tirem daqui. Detesto sangue. Me tirem mas daqui. Mas a vitória na guerra, cada monstro destruído, dão baixas. Em cenário que anjos não são feras, mas eles que matam a nossa raça. Mas o que é vitória na guerra? Cada monstro destruído, dão baixas. Em cenário que anjos não são feras, mas eles que matam a nossa raça. Humano, guerra, mágoas, alma. Postes, guerras, armas, alma. Vida, clones, alma. Karma, alvo, Shinji. Morte, alma, alma. Iniciando o procedimento de instrumentalidade. Bem-vindo. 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 Somos um.
Nossa, tá assim, tô tentando entender. Tô processando, galera, tô processando para ver se eu consigo entender aí a história, né? É assim, eu entendo que tem essa questão dos direitos autorais, que aqui a gente tem que ter muito cuidado, mas assim, como não apareceu muito assim as imagens do anime, apareceu pouquíssimas, né? Deu para entender assim, eu não entendi muito bem, porque tem hora que parece que tá fazendo uma metáfora, né, com essa questão do tire, no, do me tirem daqui, né? Mas assim, é uma guerra, né, gente? Sempre é uma guerra. E aí você nunca, assim, né? As pessoas não são, não é todo mundo que faz parte da guerra que quer fazer parte da guerra. Então, assim, isso realmente traz assim uma certa angústia, né? A letra da música, ela tem um pouquinho dessa angústia, né? Desse desespero do que eu não quero, mas eu tenho que fazer parte. Mas assim, eu realmente eu tô sem saber o que dizer. Porque eu não entendi muito bem a história, né? Mas assim, a letra realmente tem hora que parece que é algo muito metafórico e tem hora que parece que é parte da história do anime, né? Do perso... Não sei se é um anime, se é o um personagem. Mas espero que vocês tenham gostado. Foi a indicação de vocês. Quem conhece aí um pouquinho da história e puder me explicar, comenta aí que eu vou estar lendo com vocês. Em outros momentos, claro. Vou estar sempre aí de olho nos comentários de vocês. Belezinha? Um beijo enorme para vocês e até o nosso próximo vídeo.